Opa, hoje nesse vídeo vai ser rápido, ensinar a instalação aí do React Native Sounds, essa biblioteca aí para poder utilizar sons e efeitos sonoros. Então, vamos lá, criar aqui um projeto do ZA, React Native Init Sound React. Esperar instalar aí, dependendo da tua máquina vai demorar um pouquinho. Certo, instalação concluída, vamos dar um cd Sound React. Aqui vamos rodar vamos fazer logo a instalação. Depois a gente roda o React Native Run Android. Vamos lá. React Native, tração, menu save. Install. Native. Deixa eu olhar na cola aqui. Sound. Save. Ok. Vamos esperar também essa instalação. Certo, finalizada a instalação da biblioteca React Native Sound, a gente vai abrir aqui a nossa pasta. Como aqui a gente já está dentro dela, aqui eu estou usando o terminal do VS Code, porém poderemos estar usando o CMD aqui. Tanto faz. Vamos lá, é code. Vou abrir uma nova janela do Visual Studio Code. Certo. Aqui vamos rodar a nossa aplicação. Vamos verificar se estamos na biblioteca instalada. Está aqui. Versão 0.11.0. Aqui mesmo no terminal vamos rodar React-Native Run Android. É assim mesmo. Vamos pausar novamente. Certo. Aqui o nosso aplicativo já está rodando. Estou aqui mexendo nele no meu dispositivo. Vocês podem olhar aí na tela. Vamos fazer algumas modificações. Certo. Vamos apagar tudo isso. RNFC. Estou utilizando aqui uns snippets. Caso vocês queiram saber o que é um snippet, deixa aqui no comentário que eu faço um vídeo especialmente com os melhores snippets, que são as extensões que você instala aqui. Essa aqui exatamente eu não sigo o nome, porém ela é bastante útil. Aqui vamos retornar uma view e um text. Sound e vamos salvar. Certo, modificou aqui no aplicativo. Vou colocar aqui style, margem 20, vai content 100. Não seria isso, botar aqui flex 1. E align items center. Certo. Agora eu vou dar uma olhada aqui na minha cola para poder fazer tudo certo. Primeiro eu vou importar a biblioteca do React Native Sound, import sound from sound. Ok. Agora vamos criar as nossas funções que serão executadas no início do aplicativo. Certo. Vamos criar aqui start sound sound.set category playback. Vamos criar aqui var my sound new sound. O nome do nosso arquivo mp3 eu vou deixar ele disponível para download também, será da.mp3. da.mp3. Certo. Aqui vamos retornar uma função sound.mainBundle. Em caso de erro,
vai retornar if else, caso de erro, console.log, erro, loading sound. Mais erro. Vou colocar isso aqui no template strings aqui. Para utilizar isso aqui eu usei shift e aspas simples, que está ao lado da tecla P. Shift e aspas simples ao lado da tecla P e apertei espaço, certo? Agora eu vim aqui na variável erro, no cifrão, seleciono ela, eu fiz isso segurando shift, ctrl e a setinha para a direita. Agora eu dou shift e colchetes, acho que é chaves, na real, chaves, beleza, certo. Agora aqui, vamos dar um return. Else, vai, my sound.play sucesso, if sucesso, ele vai dar um console.log sound playing else console.log issue play playing file, certo. Agora aqui embaixo, dentro da nossa função, que na real deveria ser uma função anônima, certo. Agora está corrigido. Vou colocar aqui mySound.set volume, vamos setar o volume como 1, mySound.set number of loops, que é o número de loops, vamos colocar 0, o som só vai tocar uma vez, como se fosse um alarme. E acredito que só. E aqui embaixo, vamos colocar stop sound, criar uma nova função aqui. Tô demorando um pouco que eu tô dando uma olhada aqui na cola. mySound.stop, vou chamar ela. Vamos dar um console.log stopped sound, certo. Salvei. Vamos agora criar aqui um touchable opacity. Vou importar aqui em cima para vermos a nosso som funcionar, certo. Opacity teste será som play sound style font size 28 color white FA entre aspas simples, e aqui style color green, margem, vou colocar 28 e aqui embaixo um pad de 10. Vamos ver o resultado. Certo, voltando aqui, o problema era que aqui deveria ser background color. Agora foi. Vou colocar um border radius 35. Certo. Vamos agora, espaço aqui, compress, vou pegar aqui minha cola,
onPress. Vamos chamar aqui a nossa função. Criamos aqui em cima, start sound. Certo. Vamos agora copiar isso tudo. Colar aqui embaixo. Mudar para stop sound. Mudar aqui para red. E mudar aqui a nossa função para stop sound. Foi a que a gente criou aqui. Ok, nossa tela já está aparecendo. Porém não temos o som. Aqui vamos salvar o som dentro de Android. Eu vou deixar na descrição o caminho certinho. Android, App, src, main. Dentro de res, você vai criar a pasta chamada raw. E dentro dela você vai colar o teu som. Eu vou deixar para download o som, certo? Vou colar aqui. Certo, aqui está o nosso som. Vou dar um Ctrl S e vamos fazer o teste agora. Recomendado você fazer cancelar o projeto e iniciar tudo de novo. Dar um React Native Run Android novamente. Vamos comentar isso aqui. Certo, voltando aqui, o problema era isso mesmo. Vamos apagar isso aqui. Tem que dar um reset na aplicação. Você dá um Ctrl C aqui e start ela novamente. Agora vamos testar aqui. Bom, nossa aplicação está funcionando com sucesso. Aqui eu coloquei o áudio do som da chuva. Então é isso. Quem puder deixar o like aí, se inscrever no canal, já vai ajudar bastante. E qualquer dúvida, deixe nos comentários. É isso. Valeu.